E fala galera, beleza? JD com vocês mais uma vez no canal. Estamos de novo aí no The Hunter Classic. Dessa vez para começar aqui o nosso evento de Páscoa, né? Finalmente eles lançaram, eu tava sempre de olho ali para ver quando ia sair esse evento de Páscoa. Todo ano eles colocam, né? Páscoa, Halloween e tal. Esse ano não ia ser diferente. E esse ano a gente vai ter algumas premiações bem legais, cara. A gente tem duas missões, vamos dizer assim, principais, né? A primeira é bem simples, é coletar os ovos, acho que são 10 ovos ou 15 ovos, eu não cheguei a olhar direitinho. Mas o legal é que depois que a gente completa a coleção de ovos que a gente encontra nos mapas, né? Em qualquer mapa a gente vai encontrar um ovinho de Páscoa dropado no chão. E se a gente recolher todos eles, a gente vai ganhar 100 ens, né? É grana real do jogo, né? Então... esse prêmio aí é bem legal. E a segunda, o segundo pacote de missões de Páscoa começa aqui com... onde a gente tem que abater um alce não assustado com mais de 450 quilos. E detalhe que a gente primeiro tem que ouvir o chamado, né? Ouvir um chamado de um alce. A gente não pode abater um alce com mais de 450 quilos se a gente não tiver ouvido o chamado de um alce, né? Então, essa é a primeira missão. Eu vou tentar fazer todas elas aqui bem nesse vídeo. Não vou ficar fazendo vários vídeos como eu fazia nos outros eventos, né? Até porque eu tô muito, muito, muito sem tempo. Opa, desculpa. Eu tô muito sem tempo, galera. Então, eu até achei que eu não ia gravar pra vocês. Eu ando muito, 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 muito sem tempo mesmo. Mas, então eu vou fazer esse corridão, eu escolhi umas duas, três horinhas aí pra jogar. Então eu vou tentar gravar o máximo de missões possíveis e compilar em um único vídeo pra vocês, tá? Talvez eu ficar um pouquinho comprido, porque vão ser cinco missões, né? Mas, vamos tentar completar pelo menos o pacote dos animais, né? Os ovinhos a gente vai coletando com o passar do tempo. A gente ainda vai ter bastante tempo pra coletar eles. E, opa, já chamou um, galera. Já chamou um ovinho. Vamos ver quantos são. Gold Egg. Bom, eu acho que são várias cores de ovos diferentes, né? Tem o, acho que isso é o Silver Egg. É o ovo de prata, o ovo de bronze e o ovo dourado, né? E tem uma fêmea de alce lá, ó. E a gente tem que... recolher essa variedade de ovos pra tá ganhando uma graninha do jogo, né? Cara, eu não acho que a fêmea vai ter 450 quilos. Bom, ela chamou, a gente já recebeu o chamado dela, né? Vamos ver se ela vai... nunca que isso aqui vai ter 450 quilos. Ó, 430 no máximo. Vou tentar derrubar ela com arco, se bem que é difícil derrubar ela no lugar com arco, né, mas... não, caiu, ó. Sou muito bom, rapaz. Brincadeira. Mas parece que não era essa fêmea aqui, né, que o rastro dela é outro. Então deve ter uma outra fêmea vindo mais atrás. Vamos continuar mais um pouquinho. Eu tô aqui com a 4570. O arco Parker Piton. Coração. Bom tiro. E com a pistola 10mm, né? Vamos ver se a gente encontra aqui. Era bom se tivesse um macho, cara, mas eu tenho muito azar pra alce. Essa é a treta. Eu acho que na minha vida toda de The Hunter eu abati uns 4, 5 alces bem grandes. E depois eu não achei mais, cara. Os alces bem mais ou menos. Se bem que eu não vou muito atrás de alce, né? Eu tenho outros animais que eu tenho de preferidos, assim. Acho que se eu fosse atrás dos alces, eu encontrava mais. Bom, outra fêmea chamou aqui perto da estrada. Ó, tá aqui na nossa frente, ó. Vamos ver quanto é que ela pesa. Fêmea é complicado, cara. Ó, 390 quilos. Não vai ter. Bom, vamos bater ela também. Vou bater ela com 4570 e eu vou continuar
atrás do de um macho, né? Pronto. Vamos lá recolher ela. Alce fêmea é muito difícil chegar, sei lá, 380, 390 quilos, cara. Só alce macho, assim, que pesa um pouco mais. O peso 330 quilos. Não ia estar nunca, né? Então eu vou dar um cortezinho, vou continuar procurando aqui um alce macho que chegue a 450 quilos. E quando eu encontrar ele, a gente volta, beleza? Rapaziada, acabamos de encontrar aqui um alce macho. Pelas tracks dele, parece que ele é bem pesado, né? Diz que é de 490 a 560, né? Assim, não é um animal colossal, mas já tá dentro da nossa, do que a missão pede, né? Então, vamos chegar aqui na manha. Ele tá bem aqui na nossa frente, ó. Só dá pra ver a pontinha do galho dele de fora. Vamos chegar mais aqui na reta. Não quero errar o tiro, né? Não quero que o animal corra. Aí. Boa. Esse é o problema, ó, galera. Eu encontro animais pesados, eu encontro ossos pesados, mas olha o tamanho da galhada do bicho. É pequena, cara. É muito raro encontrar um animal pesado. Ó, 518 quilos, né? Então a gente já conseguiu. Ó o estrago que a 4570 fez, cara. Explodiu o animal por dentro. Então, essa foi a primeira missão, né? A gente só tinha que abater um animal que tivesse, no qual a gente tivesse ouvido o chamado dele antes, né? E que ele não estivesse assustado e que a gente pudesse abater ele com o peso dele que fosse superior a 450 quilos, né? Ou 450 quilos ou superior. Vamos agora para a segunda missão, vamos ver como é que ela é. Rapaziada, voltamos aqui com a segunda missão do evento de Páscoa, né? E a segunda missão do evento de Páscoa pede que a gente abata primeiro um Red Deer que ele tenha chamado uma vez, tá? Ele precisa ter chamado, a gente realmente não pode abater ele se ele não tiver chamado, né? Eu não consegui gravar, mas aquele Red Deer ali já chamou, eu já peguei a vocalização dele, né? E o tiro tem que, e o tiro é bem específico, tem que pegar dois pulmões, tá? Então, pode pegar até outros órgãos, mas dois pulmões é obrigatório. E a segunda parte dessa missão é que a gente tem que escutar uma fêmea de Red Deer chamando e fazer a mesma coisa, acertar os dois pulmões dela, tá? Então, o macho tá vindo ali, eu vou pegar uma visão mais lateral dele para não pegar só um pulmão, né? Ele saiu logo aqui no Lodge, ó. Saí do Lodge, ele já apareceu aqui. Tô rezando pra ele não me ver aqui no meio d'água, né? Vai, vira de ladinho, vira de ladinho. Não, ele ficou numa posição muito frontal, cara. Se eu der um tiro aqui, pode ser que pegue dois pulmões? Até pode. Mas é mais complicadinho. Eu acho que ele vai dar a volta aqui, ó. Então a gente vai conseguir fazer o tiro no pulmão. Tomara, né? Ele chamou de novo. Vamos deixar quieto, vamos tentar fazer o disparo agora. Boa. Boa, galera. Vamos lá tentar recolher o Red. Vamos ver se contou aí já pra nossa missão. As missões estão cheias de negocinho de esperar o animal chamar, né? Meio estranho. Geralmente as missões de Páscoa tem a ver com... Eles botam coelho pra gente abater, botam umas coisas meio assim. Dessa vez eles estão colocando meio que uns animais que não tem muita relação com a Páscoa, mas pedindo pra eles esperar o animal gritar e tal, meio bizarro. Ok, pegou os dois pulmões, galera, pegou corpo, pulmão esquerdo, coração e pulmão direito, né? Então a parte do macho já foi, agora a gente tem que ir atrás de uma fêmea de Red Deer, fazer a mesma coisa, esperar ela chamar. Assim que ela chamar, a gente faz um disparo nos pulmões dela e recolhe ela, beleza? Então eu vou continuar aqui caçando, quando eu encontrar uma fêmea eu volto com vocês.
Beleza, rapaziada. Encontramos aqui uma fêmea de Red Dead, né? De Veado Vermelho. Eu chamei ela ali embaixo, mas eu não sei qual a razão ela tá vindo em mim, cara. Então eu vou me deslocar um pouquinho aqui pro lado. Deixa eu me deslocar aqui deitado, pra evitar fazer barulho. E a gente vai tentar fazer o disparo nela com. Eu não sei se eu vou tentar com um arco ou com o 340. Ó, a gente já. Vamos pegar aqui a vocalização dela, né? Que pede na missão. Beleza. E agora, se meus cálculos matemáticos estiverem certos, se a gente acertar o pulmão dela agora, os dois, a gente vai ter conseguido concluir a missão. Vamos ver se pegou os dois pulmões. Pulmão esquerdo, pulmão direito, ok. Resume game, ok. Terminamos mais uma missão. Então essa era razoavelmente simples, né? A gente primeiro tem que escutar o chamado de um Red Deer macho e abater ele acertando os dois pulmões. Depois a gente tem que escutar o chamado de uma Red Deer fêmea e atirar nos dois pulmões também, né? Assim como a gente fez no macho, a gente faz com a fêmea. Aí fechou. Vamos para a terceira missão então. Bora lá. Rapaziada, a terceira missão pede que a gente escute o chamado de um Roosevelt Elk. E depois que a gente abata ele, ele tem que ter uma pontuação maior do que 300 pontos, tá? Bom, já tem um Roosevelt Elk pequenininho aqui, ó. Mas obviamente ele não tem 300 pontos. E aquele parece que é bem maior, né? Ó, de 305 a 395. Então vamos esperar um pouquinho. Desculpem que eu já dei o corte aqui pra bem na hora do abate, né? Bem perto do abate. Mas, cara, eu tava procurando os Elks e nada, nada, nada. Eu já tô jogando aqui nesse mapa mais de, sei lá, 1 hora e meia, sei lá. E nada dos Elks aparecerem, cara. Então, agora que eles apareceram, eu quero gravar logo, né? Senão daqui a pouco acaba o evento e eu não consegui abater nada. Beleza, o Elk grandão lá atrás já voltou. Engraçado que todos os animais desse evento a gente tem que escutar o chamado antes, né? Galhadinha legal, cara. Fazia tempo que eu não caçava Elk. Vamos abater ele. Boa. Derrubamos dois, né? Já que tava ali de lambuja. Por que não, né? Vamos recolher primeiro o pequeno. Depois a gente vai ali ver aquele ali. A pontuação pede de 300 pontos ou mais, né? A pontuação mínima daquele Elk ali era de 305 até 360, mais ou menos. Ó, esse aqui 160. E esse aqui. Ele não é melânico, não, né? Ele é com uma coloração mais escura, mas não é melânico. Pontuação de 325, completamos a terceira missão, galera. Eu vou tentar pegar, fazer a missão um pouco mais rápida, porque eu tô vendo que esse vídeo vai ficar meio comprido, galera. Então, sem mais delongas, vamos para a quarta missão, beleza? Rapaziada, estamos aqui em Timbergo Trails porque a quarta missão pede que a gente abata um lagopo de cauda branca em voo, né? Sem que a gente esteja usando nenhuma mira telescópica. Então eu acho que é bem simples até, é só bater ele com uma espingarda, né? Não pede que ele tenha cantado, né? Então um milagre até então, porque todos os outros animais a gente tinha que escutar o canto dele. E eu tô ouvindo ele piar pra cá, ó. Ó, aqui na nossa frente. Pra quem vai lá caçar o lagopo, cara, prestem atenção no fone de vocês, tá? Vou. Errei. Acertei. Boa.
Prestem muita atenção no fone de vocês, galera. O fone denuncia demais o Lagoa, tá? O outro foi para longe, então a gente não vai ter chance de bater ele também, mas eu acho que a gente vai ter completado a missão, né? Uma fêmea, Lagoa de cauda branca. Abatemos ele com uma espingarda, ou seja, sem luneta. Ó, completamos mais uma missão, rapaziada. Missão bem fácil, né? Ó, para quem não encontra o Lagópode com facilidade, eu costumo pegar esse lodge aqui, ó, e subir aqui para essas montanhas, tá? A gente vem aqui para esse I. Aí daqui desse I eu percorro toda essa parte mais de cima aqui, né? Aqui tem esse, é tipo uma mina abandonada, e eu percorro essa parte de cima aqui. Aqui eu costumo encontrar. Vocês usando o fone de ouvido, vocês vão ter mais facilidade para encontrar eles, tá? Que eles fazem um barulho bem baixinho mesmo, mas com um fone de ouvido vocês vão ter alguma vantagem sobre eles, beleza? Então vamos para a quinta e última missão desse pacote de Páscoa. Rapaziada, voltamos aqui com a quinta missão desse pacote de Páscoa, né? E esse pacote de essa última missão, a quinta missão, né? Ela pede que a gente abata três coelhos diferentes, tá? Tem três espécies de coelho diferente. A primeira missão pede que a gente abata uma lebre americana, né? Aquela lebre que vive lá na neve a 50 metros ou mais. A segunda missão pede que a gente abata um coelho cauda de algodão. Eu já tô até de olho nele aqui, ó. A 25 metros ou mais. E a terceira missão pede que a gente abata ele a o ele pede que a gente abata um coelho europeu a, se não me engano, são 75 metros, tá? Ou mais. Então, bom, vamos começar aqui com o caldo de algodão. Deixa eu esperar um pouquinho. Boa. Rapaziada, eu já abati a lebre americana, tá? Só que por um bug do meu programa de gravação, a gravação simplesmente ficou irreconhecível, não deu pra ver nada na imagem. Ó, tem um veado mula lá, ó. Cara, mas é isso aí, galera. É pegar e abater a lebre americana a 50 metros ou mais, tá? Não tem mistério. Então é só vocês imaginarem isso que eu acabei de fazer, só que com uma lebre americana. Acho que eu vou desinstalar o programa que eu uso para gravar e instalar de novo, porque tá terrível, cara. Direto eu tô perdendo a gravação, porque ele buga, eu vou abrir o programa e fica todo deformado a imagem, não dá para reconhecer mesmo. Então o cara tem que, além de contar com a sorte para encontrar um animal bom, o cara tem que contar com a sorte para a gravação não ficar zoada, né? Isso é bem chatinho. Eu vou chegar aqui abaixadinho. Já pensou se aquele veado mula tá aqui pertinho? A gente já podia dar um tirinho nele, né? Tá aqui o coelho cauda de algodão. Uma fêmea. A quantos metros? 90 metros, então. Ó. Essa é a segunda, é o segundo coelho que eu abato, né? Que nem eu falei, o primeiro coelho foi a lebre americana lá no mapa da neve. Eu não, putz, eu não vou me lembrar o nome daquele mapa, mas aquele mapa da neve, tá? Vocês vão saber qual é. Então o segundo foi esse aqui, que é o coelho cauda de algodão. E agora vamos lá para Valdez Bois tentar encontrar o coelho europeu e tentar bater ele a mais de 75 metros, né? Então bora lá. Rapaziada, encontramos aqui o coelho europeu, o último coelho que faltava para nosso pacote de missões, né? Tem um aglomerado de tocas ali, ó. E ele a gente tem que abater a mais de 75 metros, né? Ele tá bem ali, ó. Atrás de um matinho. Vamos tentar deitar e tentar fazer a mira nele. Ver se a gente acerta.
tem mais um ali, ó. Não sei se eu atiro naquele ou naquele outro. Ele vai chegar mais pertinho, melhor ainda. Quem? Boa. Acertamos. Acho que pegou na orelha, será? Bom. Entro na toca, não sei se eu vou lá conferir pra ver se ele... Tem vezes que o coelho morre dentro da toca, tá, galera? Então o ideal seria dar uma olhadinha pra ver se ele não caiu dentro da toca. Mas eu acho que eu vou esperar mais um pouco, ver se ele sai de novo. Rapaziada, ele saiu. Não sei se é o mesmo, mas parece. Parece, porque ele tá com uma mancha vermelha na orelha, ele deve ter levado um tiro já. Eu tô mirando na cabeça, tô só acertando na orelha, cara. Tô muito mal de mira com a Plink, então. Eu também devia ter trazido a luneta de 12 vezes, né? Era bem melhor pra acertar um coelhinho. Vamos ver aqui se algum deles caiu dentro da toca. Vamos ver se era o mesmo ou se era outro coelho, né? Aquele que a gente acertou pegou aqui, ó. Corpo. Vamos ver se ele morreu dentro da toca. Vamos ver. Não, acho que não. Ah, caiu aqui, galera. Então, boa. Ó, era aquele mesmo. A 89 metros pegou na orelha direita. E o outro tiro pegou a 112 metros no corpo. Mas foi o suficiente para derrubar ele, né? Bom, e assim a gente encerra o pacote de missões, tá? O prêmio para quem completa todas essas missões, assim como eu fiz agora... Galera, desculpem pelo corte, tá? Mas a vizinhança começou a fazer uma barulhada aqui perto da minha janela. E aí fica feio no vídeo, né? Rapaziada, então eu vou mostrar aqui pra vocês o que, que a gente ganhou, né? Como é que é o troféu que a gente ganha. Vem aqui em cima no nome, ó. Seu perfil. Aí vem aqui embaixo em troféus. E esse aqui, ó. É o Easter Hunt Quest. Easter Hunt Quest. Eu não sou bom em inglês. É esse coelhinho segurando tipo um ovinho colorido. Esse aqui é a missão de São Patrick, né? Pra quem concluiu a missão ganha essa cartolinha, né? E a gente ganha também uma plataforma montável, né? Uma torre de caça pra quem gosta de caçar em stand. É bem legal. E a gente acabou ganhando uma torre de caça pra montar onde a gente quiser, né? Então acho que é mais ou menos isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de deixar o likezinho de vocês e se inscrever no canal. Muito obrigado por a gente ter alcançado aí os 1000 inscritos, né? Se vocês quiserem falar diretamente comigo, vocês podem falar através das minhas redes sociais, Twitter ou Facebook. Lembrando que tá tudo aí na descrição, tá bom? Então acho que é isso aí. Mais uma vez, muito obrigado. Valeu e fui!